Amém, Jesus. Vamos adorar o Senhor nesta hora, amém? Glória a Deus. A Bíblia diz que na presença do Senhor nós faremos proezas, porque o nosso Deus é um Deus de maravilhas, amém? Vamos declarar então que na presença do Senhor nós estamos, nas palmas. Jesus, em tua presença reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti, pois um dia sua morte dosifica a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Jesus, em tua presença reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti, pois um dia sua morte dosifica a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. O véu que separava já não separa mais, e a luz que outrora apagava agora brilha, em cada dia brilha mais. Só pra te adorar, Senhor, e fazer do teu nome grande, grande, e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui, meu Senhor, estamos nós aqui. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Chega de ficar sofrendo angústia e dor, deixe o seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem, que é tão easy.
Deus, amém? A Bíblia diz que Deus deu uma grande vitória para Josué, para o povo de Deus. Mas a Bíblia diz que eles tiveram que guerrear, eles tiveram que, enfim, entrar na ordem de Deus. A Bíblia diz que eles rodearam a cidade. E logo que as muralhas caíram, eles tiveram que conquistar aquilo que era deles por direito. Amém? Era a promessa de Deus. Assim como nós, se nós queremos tomar posse das promessas de Deus, é necessário guerrear. Mas a Bíblia diz que o nosso Deus, ele vai na frente. E as armas da nossa milícia não são carnais, são poderosas em Deus para a destruição de fortaleza. Amém? Então vamos declarar essa verdade. Vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Vem, vem, vem com Josué lutar em Jericó, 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 Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Vem, vem, vem com Josué lutar em Jericó, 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 Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Suba os montes de Pragar, que o Senhor vai guerrear. Certos muros para mim, o Jericó chegou, ó. E as trombetas soarão, abalando o céu e o chão. Certos muros para mim, o Jericó chegou, ó. E vem, vem, vem com Josué lutar em Jericó, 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 Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Suba os montes de Pragar, que o Senhor vai guerrear. Certos muros para mim, o Jericó chegou. Ó, e as trombetas soarão, abalando o céu e o chão. Certos muros para mim, o Jericó chegou, ó. E vem, vem, vem com Josué lutar em Jericó, Jericó, Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. Vem, vem, vem com Josué lutar em Jericó, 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 Jericó. Vem com Josué lutar em Jericó e as muralhas ruirão. E as muralhas ruirão. E as muralhas ruirão. Aleluia, glória a Deus. Aleluia. A Bíblia diz que aqueles que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Amém? Então confie no Senhor, creia no Senhor, porque Ele é o nosso escudo, Ele é a nossa rocha, é a nossa fortaleza. Amém? Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Em volta de Jerusalém estão os montes, assim é o Senhor.
Aleluia, esse é o nosso Deus, amém? Um Deus que é forte, um Deus que é poderoso, um Deus que é todo poderoso, amém? Glória a Deus, amém? Glória a Deus, irmãos, vamos neste momento, em nome de Jesus, fechar os nossos olhos, vamos declarar nesta hora que o nosso Deus, Ele é o único, não há outro como o nosso Deus, amém? Ele é o único, digno de receber toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder, ao Rei eterno e imortal, invisível, mais real, a Ele ministramos o louvor ao único que é digno de receber a honra e a glória,
é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor. Mais uma vez ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor. Estenda as mãos para o céu. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus. Adoramos o Teu nome, nos rendemos aos Teus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus. Coroamos a Ti, ó Rei Jesus. Adoramos o Teu nome, nos rendemos aos Teus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Glória a Deus. Amém, irmão? Você pode, coloque de pé no seu lugar. Vamos orar pelas nossas famílias, orar pelo nosso lar, pela nossa casa, em nome de Jesus. Já foi Isabela, vai estar dirigindo essa oração